Meus queridos filhos, mais uma vez hoje venho convidá-los à oração e a renovarem a sua total consagração de amor a mim, a fim de que eu os forme com amor e os conduza nas vias da graça e da perfeita obediência ao que lhes ensinou o meu divino filho Jesus. Rezem o meu Santo Rosário e participem da minha escola como alunos obedientes e aplicados. Aqueles que ouvirem os meus conselhos certamente progredirão na graça de Deus e serão preservados de muitos males, sobretudo da perda eterna de suas almas. Como alguém que vai atravessar o deserto, precisa ter firmeza de propósito, devida preparação e muita força de vontade para atravessá-lo e chegar ao seu fim, nesses tempos de grandes tribulações espirituais, de grande apostasia, e onde Satanás se torna o rei dos corações e se instala em todos os postos altos da sociedade, vocês são as bases que eu vim do céu formar, edificar e fortalecer para construir uma nova civilização. Sim, uma nova civilização que dará vida à nova terra após o tempo da grande tribulação, onde tudo se fará novo, na segunda e definitiva vinda do meu Divino Filho Jesus. Eu desejo muito de vocês, meus filhos. E sei que muitos de vocês se acham incapacitados de desempenhar a grande obra de salvação que o Senhor me envia nesta hora realizar no mundo, a qual compartilho com cada um de vocês, meus filhos, que me respondem sim. Mas não peço de vocês feitos de reis, mas feitos de amor. Pois o amor pode abrir caminhos onde antes só haviam obstáculos e montanhas. O amor cobre uma multidão de pecados, justifica uma multidão de pecados. E só o amor poderá, como uma água abundante, apagar o fogo do ódio, apagar o fogo de Satanás. Deste ódio que ele tem pela humanidade em sua revolta contra Deus neste tempo. Conto com cada um de vocês, meus filhos. E é por isso que eu sou a mãe que repete sempre a mesma canção. Rezem, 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 rezem. Eu, Maria, sou a vossa mãe e hoje vos abençoo abundantemente, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A paz, meus filhos. A paz.